Salte. Bonito, não foi? Cia dos pássaros, alça viária. 3.000. Etapa 134. CPJ Sanhaçu. Pegada forte, edição 17, Mundo Curió, etapa 53. Clube do Curió de Porto, edição 37, presa firme, etapa 107, top 10, 103. Isso aqui vai pro nosso amigo Paulinho. Olha ali, ó. Dá um tchau pra Globo.